Boletim TV Universo. Apoio: Universidade Salgado de Oliveira. Colégio de Aplicação Dom Helder Câmara. Jornal O São Gonçalo. E Rádio Mania. Olá, uma boa tarde. Trago agora as principais informações desta segunda-feira na primeira edição do Boletim TV Universo. Clima tenso na zona oeste do Rio. Polícia faz buscas atrás do chefe da maior milícia do estado. O sobrinho do chefe da maior milícia do Rio foi baleado em troca de tiros com a polícia. Matheus Rezende foi atingido por disparos durante confronto na comunidade Três Pontes. Em setembro, ele e mais 5 suspeitos foram denunciados pela morte do ex-vereador Jerônimo Guimarães, o Jerominho. Ônibus do BRT foi incendiado na altura do viaduto de Paciência. Uma denúncia levou policiais do programa Segurança Presente até um homem que cometia furtos no bairro Charitas no último domingo. Um homem foi preso em flagrante ao furtar um poste. Ele foi detido no momento que arrancava a estrutura da calçada. Segundo os agentes, ele teria dito que roubou porque na rua tem vários postes. Homem esfaqueado quando aguardava ônibus em estação do BRT. O bando era formado por 8 adolescentes. Eles atacaram um homem na estação do BRT Rio Centro, no Recreio dos Bandeirantes, zona oeste do Rio. Após o ataque, os bandidos fugiram e o homem ferido tentou escapar pelos fundos da estação. O estado de saúde dele é desconhecido. Ponto final na primeira edição do Boletim TV Universo. Você é o nosso convidado a curtir e compartilhar as nossas redes sociais, @TVUniverso32. Eu volto logo mais à noite para atualizar tudo o que acontece no Rio e no Grande Rio. Tenham todos uma boa tarde.